Analisando o gráfico da função f, percebe-se que nos intervalos, então está aqui, ó, menos 5 e menos 2 e menos 1 e 2 de seu domínio. Importantíssimo. Ou seja, domínio é o x. É o x, a ligação, né? Do x. Ela é respectivamente. Vamos lá, simbora, né? Então vamos buscar esse intervalo Vambora. No gráfico, né, Renato? Vamos lá. Eu vou procurar aqui o menos 5 e 2 e você procura o menos 1 e 2. Vamos que vamos. Vamos lá. Então, menos 5 e 2. Ó, falamos que isso está no domínio, que é o x. Então seria aqui, ó, esse pedacinho aqui, ó. Estou até pintando aqui, ó. Menos 5 e 2, que é esse gráfico aí, ó. Posso pintar aqui? Claro. Renato vai puxar ali de vermelho. Então, é aquele pedacinho ali somente, que vai de menos 5 a 2, para a gente analisar. E essa função, Renato, fica bem claro que ela é o quê? Crescente. Está subindo. Ela é crescente, porque ela está subindo. E quando o x está aumentando, né, o y também está o quê? Aumentando. Ela é uma função crescente. Sempre que está subindo, ó. Crescente. Ela é crescente. Já então, dá para eliminar algumas opções, né? Vou até marcar aqui, ó, C de crescente. Então, a primeira é crescente. Então, a letra C está fora, a letra D está fora e a letra E está fora. Morreu. Só pode ser a ou a B. Agora a gente vai ter que ver esse intervalo. Menos 1 e 2. Aí rolou um pouquinho de maldade, né? Sim, sim. Porque o menos 1, tu busca aqui, não tem. Mas aí, o bom senso, você está antes do menos 2. O menos 1 vai estar aqui, por exemplo. Ele vai estar antes. Você coloca isso. De menos 1 até 2, no valor do x, né? É esse intervalo aqui. Que ele pintou de azul. E o gráfico vai estar ali, ó. Deixa eu fazer um pontilhadozinho aqui, ó. Faz um pontilhadozinho aí. Vai pegar aqui mais ou menos. É esse intervalinho aqui. A função, pergunto, vamos interagir. Vamos lá. Tá subindo ou tá descendo? Coloca aí no bate-papo pra gente. Subindo ou descendo? Já colocaram aí, sensacional. Colocaram, descendo. Vambora. Se está descendo, ela é o quê? Crescente ou decrescente? Decrescente. Então, gabarito correto. Letra B de bola. Marco V da vitória.